There's a fire burn the fire brigade. Our souls tonight, we losing this fight. Oh, our souls tonight is no one. Fala pessoal, vim aqui trazer esse vídeo aqui, vou abrir uma chave. Vamos ver o que a gente vai ganhar aqui, né? A rotação, a atual rotação, ela tá com Robin, Hawkins e a Nami. Vamos ver o que a gente ganha aqui. Se a gente vai ganhar alguma coisa boa, hein? Será? Vamos saber. Ó, peguei a chave. Vamos lá, hein? Tô confiante que vai vir coisa boa. Mas é isso aí. Valeu pelo vídeo aí.